Fala galerinha, estamos aqui para abrir mais um conteúdo do canal Mani da Roça, galera. Eu vou fazer um desafio aqui, galera, como um baioninho de Mauá. Vamos lá, galera. É matar a bola na tabela, galera. Começar agora. Vamos lá. Primeiro desafio. O homem é ruim em tabela, viu? O homem é ruim em tabela. Vamos começar de novo. Eu posso fazer aqui agora, galera. Agora vai dar bom. Olha galera, você viu a primeira, né? Uma já foi, né? Já foi, ó. Use, galera, olha, você viu, ó. Viu, galera? E aí, galera, olha. Viu, galera, você viu, ó. Rapaz, o homem tá só escondendo o jogo dele, mano. Viu, galera, é assim mesmo. Deixa ela parar pro comando, daí você começa de novo. Galera. Sim, galera. Sim, galera. Você viu aí? Baianinho de Mauá, será que toma? É, nós, inclusive, galera, nós estamos querendo fazer um desafio contra ele. Porque o Maninho da Rosa já foi. Matou esse rola. Agora quer ganhar o bolão dele? Quer ganhar o bolão dele. Galera, é o seguinte, galera. Fiquem todos com Deus, escrevam no canal Maninho da Roça. E é nóis, galera. Fiquem todos com Deus e é nóis.